Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. Hoje com a democracia eu já sinto a energia. Lúcio fumo mate. Estou muito satisfeita de estar aqui a acompanhar o trabalho que vai ser feito pelo nosso cabeça de lista. Como se chama? Manuel Araújo. Como se chama nosso governador? Manuel Araújo. Manuel de Araújo. Quero desejar a todos os jovens força durante o trabalho de fiscalização dos nossos votos. Queremos ganhar ou não? Queremos! Querem continuar na oposição? Não! Querem a vitória, não é? Sim! Vamos dizer vitória! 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 Para termos essa vitória, ninguém vai para casa no dia 15. Votou, ficou a 300 metros. Votou, ficou a 300 metros. Não vamos entregar a nossa província aos corruptos, está bem? Sim! Prometem? Prometem? Não! Não vamos entregar a nossa província aos corruptos, vamos? Não! Vamos entregar? Não! Tem que controlar o voto. Votou, ficou a 300 metros, está bem? Sim! Viva Renamo! Viva! Viva General Ossufo Momade! Viva! Futuro presidente de Moçambique. Obrigado! Utaka loko ni bona Renam Renam ay ramalene ya vota Renam nitapenda letio mina ni avota usufu.